E a novela Borré segue ganhando novos capítulos. Como informei ontem aqui no canal, o jogador não se reapresentou ontem lá no Werder. A justificativa oficial foi de que ele ganhou mais um dia de folga devido à longa viagem entre a Colômbia e a Alemanha. Bom, hoje o jogador se reapresentou, mas não conseguiu treinar. Foi mais cedo para o vestiário. A justificativa oficial é de que o jogador pegou um resfriado, por isso não conseguiu treinar. Mas nós temos uma nova informação muito importante vinda lá da Alemanha, envolvendo a negociação entre o Internacional, o Frankfurt, o Werder e o jogador. Como eu tenho falado aqui no canal, não há absolutamente nada que obrigue o Werder Bremen a liberar o jogador antecipadamente do empréstimo. E o Jornal Bild, lá da Alemanha, como vem falando, o maior jornal do país apurou uma informação muito importante junto ao Werder Bremen. Ontem, o diretor esportivo da equipe alemã já cogitou, em entrevista coletiva, perder o jogador, mas afirmou que a negociação só sai se for boa financeiramente para o Werder Bremen, ou seja, se tiver dinheiro para eles. E hoje, o jornal Bild, lá da Alemanha, apurou a seguinte informação, que o Werder já colocou o valor para liberar antecipadamente Borré de seu empréstimo. 2 milhões de euros. Isso dá quase 11 milhões de reais. Este é o valor que o Werder Bremen quer para liberar imediatamente Rafael Borré, um de seus titulares, um de seus jogadores mais importantes. Ou seja, além de pagar o valor da negociação, da compra do jogador para o Frankfurt, o Inter pode ter que desembolsar. Quase 11 milhões de reais para conseguir a liberação imediata de Borré. Lembrando, ele tem contrato de empréstimo com Werder Bremen até o final de junho, ou seja, mais seis meses de contrato. E aí surge uma nova hipótese de o Inter não contar com Rafael Borré na primeira metade do ano. Do jogador ser o atacante que chegará na janela da metade do ano, como foi o caso de Enervalência, por exemplo, no ano de 2023. Afinal, quase 11 milhões de reais a mais, além do que já foi acordado, negociado com Frankfurt, é um valor muito pesado. É um valor muito alto para conseguir adiantar o jogador somente por seis meses ainda mais levando em conta que o Inter está fechado com um alário que poderia suprir esta ausência de borré nos primeiros seis meses de 2024 Além disso em junho também tem a Copa América onde Borré já desfalcaria o internacional Então sim, Há possibilidade, neste momento, de que Borré seja reforço do Internacional somente a partir da segunda metade de 2024. Mas é importante ressaltar, o jogador vai sim se reunir com Werder Bremen e expor a sua vontade. Dizer, olha, eu quero ir para o Internacional, a proposta é boa para mim, então eu quero jogar lá. Tentar. Tentar negociar, conversar, essa liberação antecipada sem custos. Mas, ao menos até o momento, Werder Bremen parece irredutível. Já aceita que sim, pode perder o jogador, mas quer receber esta compensação financeira. Estes 2 milhões de euros. Conforme apurado pelo jornal Bild, diretamente com a diretoria do Werder Bremen. E no Inter, segue a confiança de que sim, Borré será reforço do Internacional. Já está tudo muito bem encaminhado entre o Inter, o Frankfurt e o jogador. Só falta realmente esta ponta será parada, que é justamente do Werder Bremen. Então agora só essa dúvida: vai ser jogador do Inter agora? O Inter vai conseguir a liberação sem custos do Werder ou por um custo menor, como eu também já trouxe informação para vocês, de que o Inter estava preparando uma outra proposta com uma compensação financeira para o Werder Bremen. Ou Borré reforçará o Internacional somente na segunda metade de 2024? Fato é: nos próximos dias nós teremos uma definição oficial sobre isso. O plano do Inter segue sendo querer ter Borré já. No início desse ano. E outro jogador que foi muito falado no Inter nas últimas semanas foi o zagueiro Robert Renan. Tinha uma vinda muito bem encaminhada para o Internacional, acertou bases salariais, acertou tudo com o Inter, mas até agora não assinou. Afinal, o que está que faltando para Robert Renan ser anunciado oficialmente como reforço do Internacional? Eu fui apurar algumas informações em relação a isso. Informações importantes. Bom, pela parte do staff do jogador, eles alegam que falta somente uma parte. Burocrática, um papel, uma documentação, aliás, por parte do internacional, que ainda não foi enviada. Mas, diante disso, eu fui conversar também com algumas pessoas nos bastidores do internacional. E não foi exatamente isso que me foi dito. O que me foi dito é que há, neste momento, dois entraves importantes. Para não vinda de Robert Renan até o momento para o Internacional. A primeira delas, o Inter quer fixar uma taxa de vitrine, ou seja, o jogador vai valorizar, ganhando oportunidades por aqui, e o Inter quer um valor por esta valorização, coisa que o Zenit não está aberto, não está querendo fazer. Mas o que realmente está pesando, o grande entrave em relação a Robert Renan, Zenit e o Internacional é o seguinte. O Inter não quer ser uma espécie, como posso dizer, de barriga de aluguel para o Zenit, tá? O que, que eu quero dizer com isso? De que o Inter quer ter a certeza de que Robert Renan vem sim por empréstimo, mas empréstimo até o final do ano. O Inter quer ter esta certeza, esta segurança de que o jogador ficará até o final da temporada, não quer ser uma barriga de aluguel para o Zenit, ou seja, valorizar o jogador e ele acabar sendo vendido na janela da metade do ano, que é o plano do Zenit, ou seja, a gente empresta o jogador para vocês, mas vai ter uma cláusula em contrato dizendo o seguinte, que se na metade do ano chegar uma proposta boa, a gente vende e vocês têm que liberar o jogador sem custos. Basicamente é isso, e é isso que o Inter quer evitar. Este hoje é o maior entrave nesta negociação, não é a parte burocrática, me afirmam no internacional. É justamente isso. O Inter não quer correr o risco de na hora do pega para capar do futebol brasileiro, ali na segunda metade do ano, o Inter acabar perdendo o jogador, perdendo o jogador importante que já vai estar habituado por aqui, já vai estar jogando por aqui. O Inter não quer ser usado somente como um intermediário entre o Zenit e outro clube, até porque Robert Renan está valorizado. O Diário As da Espanha trouxe a informação, inclusive, de que ele é um dos jogadores que está na mira do Real Madrid, hoje maior clube de futebol do mundo. Então o Inter quer ter a certeza, em contrato, de que não vai perder Robert Renan na metade de 2024. Certeza esta que o Zenit até o momento não tá dando. Lembrando, reafirmo, já está tudo bem alinhado entre o Inter, o jogador, o staff do jogador, mas faltam estes dois acertos com o Zenit da Rússia. E antes do término do vídeo, eu te faço um convite. Tu acha que o Inter deve esperar Borré até a metade do ano, para um segundo semestre, para não precisar gastar a mais? Ou o Inter deve sim fazer este sacrifício, pagar a mais para ter Borré desde agora, desde o início da temporada? E Robert Renan, o Inter tá fazendo bem em bater o pé? Não aceitar os caprichos do Zenith? Ou o Inter tem que ceder um pouco mais para ter o jogador já agora também? Comenta por aqui e vamos trocar aquela ideia. E sempre fica o convite. Se tu ainda não é inscrito no canal, é colorado, não conhecia, gostou do conteúdo? Clica aqui embaixo em inscrever-se, muito importante, ativa as notificações no sininho, porque assim tu não perde absolutamente nada. Um grande abraço, saudações coloradas, até a próxima e tchau, tchau!